Olá, eu sou a Isabela e eu vou apresentar meu artigo Dor Crônica e Qualidade de Vida de Diabéticos com Feridas em tratamento com uso do látex natural e circuito emissor de luz de LEDs. A diabetes mellitus é um problema de saúde pública e entre as principais complicações nós temos a úlcera do pé diabético, a UPD. A formação de UPD em membros inferiores pode causar amputação, com risco 25 vezes maior nos diabéticos. Estima-se que a cada 30 segundos, um membro inferior ou parte de um membro inferior seja perdido em algum lugar do mundo como consequência do diabetes. Os pacientes com UPD têm qualidade de vida afetada e a enfermagem tem investigado os principais diagnósticos de enfermagem em pacientes com diabetes. A presença da úlcera do pé diabético é associada a uma baixa qualidade de vida e influência do impacto que a ferida ocasiona na vida diária dos pacientes. Os sintomas físicos, principalmente a dor, têm uma implicação significativa na redução da qualidade de vida. O objetivo deste estudo foi caracterizar o diagnóstico de enfermagem dor crônica e a qualidade de vida de pacientes que utilizam o adesivo derivado do látex natural associado ao circuito emissor de luz de LEDs na cicatrização de úlceras de membros inferiores atendidos em uma região administrativa do Distrito Federal. Quanto à metodologia, nós temos um ensaio clínico randomizado controlado com coleta de dados em um ambulatório de feridas público. A amostra foi constituída por 15 participantes que foram divididos em três grupos. O grupo 1, grupo caso, recebiam os curativos em casa realizados por enfermeiros com o uso do látex natural associado ao circuito emissor de luz de LEDs. O grupo 2, grupo controle, recebiam os curativos em casa realizados por enfermeiros utilizando carvão ativado. E o grupo 3, autorrealização, os participantes autorrealizavam os curativos com o adesivo derivado do látex e o circuito de LEDs. Quanto aos resultados, os participantes eram 60% homens, a idade média entre os grupos variou de 55 a 62 anos, e ocorreu a redução das feridas nos grupos autorrealização e controle. O diagnóstico dor crônica identificou as características definidoras entre o começo e o fim do estudo. O tecido destruído reduziu de 100% para 66,7% e o tecido lesado de 66,7% para 53,3%. Os principais fatores relacionados encontrados foram 60% com alteração da sensibilidade, 73,3% alteração do metabolismo, 66,7% circulação prejudicada, 60% com conhecimento insuficiente sobre proteção da integridade tissular, 53,3% fator mecânico, 80% mobilidade prejudicada e 60% neuropatia periférica. Os principais fatores de risco foram condição de saúde física comprometida, controle insuficiente do diabetes e a falta de adesão a um plano de controle do diabetes. A qualidade de vida pelo Eurocol apresentou índices gerais em estado de saúde geral à média de 6,83, e o grupo com a maior média individual foi o grupo controle. Quanto ao diagnóstico de enfermagem dor crônica, os principais fatores relacionados encontrados foram alteração da sensibilidade, neuropatia periférica, alteração do metabolismo, circulação prejudicada e mobilidade prejudicada. As principais características definidoras desse diagnóstico foram alteração da capacidade de continuar atividades prévias, autorrelato das características e de intensidade de dor, mudança no padrão do sono, dano ao sistema nervoso e expressão facial de dor. Outros estudos apontam que pessoas com úlceras crônicas convivem com dores. Além disso, o diagnóstico dor crônica é comumente associado a fatores como mobilidade física prejudicada, alteração do sono e desconforto físico e emocional. Quanto à qualidade de vida, os maiores índices foram em dificuldade na mobilidade, dor e mal-estar de forma moderada e extrema, e ansiedade e depressão. Estudos apontam que indivíduos com feridas crônicas, o domínio bem-estar é o mais comprometido. A conclusão, ocorreram reduções significativas nas feridas do grupo controle e autorrealização. No diagnóstico dor crônica, as características definidoras reduziram ao final deste estudo, passando de tecido destruído para tecido lesado, e a qualidade de vida medida pelo Eurocol identificou diferenças entre os índices encontrados entre os grupos. O grupo controle apresentou o melhor índice de qualidade de vida. Meus agradecimentos ao CNPq, ao PROIC, ao UNB e à FAPDF. E aqui as referências. Muito obrigada pela atenção.